pessoal, aqui é a Bex, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Essa vez, né? Vou fazer o primeiro vídeo de Happy Wheels. Já joguei esse jogo uma vez já, mas nada que eu saiba tudo desse jogo, né? Oh, tá. Nossa senhora. Parece bicho. Olha só. Agora o bagulho vai ficar louco. Eita. Aqui. Cadê o mano? Olha só! Quero pegar. Olha! Opa! Opa, matei!